Galera, beleza? Tio Peter de volta na área. Mais uma vez, agora estou reativando o meu canal. Espero que vocês gostem, que vocês compartilhem e deixem o joinha aqui para o tio Peter, hein? Hoje vamos falar do serviço de streaming mais desejado do mundo atualmente. Aqui no Brasil ainda não chegou, mas dia 17 de novembro estará aqui, que é o chamado Disney Plus. Quem aí tá com vontade de conhecer o Disney Plus, hein? Bem, o tio Peter provou, testou e agora vai falar um pouquinho e vou mostrar alguns vídeos de como funciona o canal Disney Plus. Os tipos de filme, tipo de seriado, como é que funciona a barra de rolagem do serviço. Então fique ligado e saca só! Então, galera, beleza? Vamos falar um pouquinho sobre o Disney Plus, o serviço de streaming mais desejado no mundo e que infelizmente não tem aqui no Brasil. Mas vai chegar dia 17 de novembro e ainda não temos um preço certo, né? Porque vamos depender da Disney Brasil aqui para soltar o valor. Nos Estados Unidos ele custa mais ou menos R$ 6,99, tá? A assinatura. E parece que com esse novo normal, os filmes que irão passar aí no cinema, eles vão estar dentro do Disney Plus e você vai ter que ser obrigado a pagar além da mensalidade. Por exemplo, Mulan, que vai sair agora dia 4 de setembro, ele já tá no Disney Plus. Mas como se fosse uma pré-venda. Então você entra no Disney Plus e você acessa o filme, paga, né, para poder assistir o filme e depois, que geralmente quando você vai no cinema você assiste três, quatro pessoas, gasta com pipoca. Então eles calculam que é mais ou menos um valor de uns R$ 100. Vamos arredondar para o real, né, 100, R$ 120 que você gastaria com talvez quatro ingressos, mais pipoca, refrigerante vai fazer em casa, né? Então por isso que eles calculam esse valor. Porque também não valeria a pena pagar sua mensalidade do Disney Plus ou qualquer outro tipo de streaming, se fosse Netflix, se fosse uma outra empresa, e você assistir o filme de graça, porque aí as grandes empresas não ganham nada. Lembrando que essa conta do Disney Plus eu tinha ativado desde novembro, quando eles começaram nos Estados Unidos. Eu peguei a gratuidade, eu acabei até pagando uma ou duas mensalidades, depois dei uma paradinha e voltei, até porque, né, como eu organizo o Anime Santos Geek Fest, a gente teve que dar uma pausa por causa do evento. Né? E também veio essa pandemia e também e tumultuou tudo. Mas estamos de volta aí. Então vou explicar o seguinte: existem duas formas de você acessar o Disney Plus, tá? É assim, se você não está, teoricamente, com fogo no rabo, se você não está com calor na bacurinha, não quero esperar até novembro, então você pode fazer isso que eu vou te falar. Agora, se não, você vai ter que esperar até 17 de novembro e para ver os canais novos junto com todo mundo aqui no Brasil. O que acontece? Existem duas formas. Primeiro, você tem que criar sua conta no Disney Plus. Beleza, perfeito. Só que assim, quando você vai cadastrar o pagamento, você pode fazer ou pelo um gift card da Apple Store, só que você tem que comprar, por exemplo, no eBay americano um código. Você não consegue comprar um gift card aqui no Brasil, tá? Porque vai vir um americano, então você compra no eBay, você vai receber o código e você cadastra, tá? Essa seria uma maneira. Então você vai ter que. Só que o gift card ele só vende de 10, acho que é 10, 15, 25. E a assinatura custa R$ 6,99. Então se você comprar um gift card de 25, você vai ter mais ou menos 3 meses de assinatura, tá? Beleza, essa é a parte de boa. Se você não quer comprar o cartão gift card, você teria que ter uma conta no PayPal, mas não uma conta brasileira, uma conta americana, sim. Porque se você tentar fazer, na hora que você cadastrar o pagamento no Disney Plus e botar uma conta de PayPal brasileira, ele não vai aceitar. Então você tem que criar uma conta PayPal americana para poder fazer isso e cadastrar seu cartão, no caso, um cartão internacional que aceita no mundo inteiro. Beleza? Tá. Só que é o seguinte, o Disney Plus ele não é aceito aqui na internet do Brasil. Então, para você burlar não, para você dar um pouquinho pequeno desvio nesse sistema, você tem que assinar um VPN, né? Nada mais é que o VPN ele esconde seu IP brasileiro para todas as redes mundiais poderem acessar, você poder acessar sem problema algum. Então, existem vários planos de VPN. Vários tipos, tem os pagos, tem os gratuitos, tem aqueles de 7 dias que você pode assinar para poder fazer parte com o Disney Plus, perfeito? Fazendo isso, você teve o VPN, você colocou o VPN, você se cadastrou no VPN, você se cadastrou no Disney Plus, você conseguiu colocar o cartão no PayPal, a sua conta foi aceita,
aí você vai puxar o seu Disney Plus, tá bom? O que acontece? Eu estou usando o Xiaomi, o Mi TV, tá? O box, o box não, o pendrive da Mi TV, da Xiaomi. Por quê? A minha TV, apesar de ser, apesar de ela ser smart, o aplicativo Disney Plus ele fica dando pau e parece que a Samsung não vai mais atualizar o Disney Plus e quando atualiza também mesmo assim não pega, tá bom? Então eu tô com o Mi Stick TV, que é da Xiaomi, eu estou com o controle em mãos. Deixa eu até pegar o meu controle aqui e eu vou acessar o Disney Plus, tá bom? Ó, esse aqui é meu Stick TV. Então eu vou acessar o Disney Plus. Ele vai acessar aqui, perfeito. Como já estou com a conta cadastrada, já estou com o PayPal, ele já aceitou, então ele vai abrir para mim. Essa é a tela inicial do Disney Plus, tá bom? Ele tem o slide ali em cima que ele vai passar. Vira e mexe, eles estão colocando diversos filmes, tá? Só que assim, eles estão colocando. Ó, Mulan apareceu ali em cima. Como vocês podem ver, o Mulan, ele só tem um trailer, tá? E tá, ele vai estar disponível a partir dia 4 de setembro, tá bom? Daqui a 2 dias. Vamos soltar o trailer para vocês verem um pouquinho do. Vocês viram o trailer e vocês repararam que o trailer já está com legendas em português. O legal do Disney Plus, ele está, como assim, ele já está quase chegando no Brasil, ele está começando a ser legendado muitas coisas em português, tá? Ele está começando a ser dublado muitas coisas em português. Eu já assisti várias coisas aqui. Deixa eu ver aqui, vamos ver. Mulan, então vamos voltar mais um. Cadê aqui? Disney Plus. Você aqui, você seleciona o Disney Plus por tipo de tópico. Assim, por exemplo, Disney, talvez quando você coloca o ícone, ele já muda, né, dá uma animação. Ele tem Pixar, a parte de Marvel. Se você for ver a parte de Marvel, vamos até abrir a parte de Marvel. Ele tem diversos filmes da Marvel, tá bom? Não só filmes, como ele tem seriados, ó. Só um spoiler para vocês. Inumanos é a maior porcaria de todas, cara. Não assisto. Eu assisti isso aí para nunca mais. Tem Runaways, tem Zero Project. Ele tem desenhos, ele tem seriados. Ele tem uns desenhos antigos, cara. Ele tem desenho do Homem-Formiga. Tem desenho Rocket e Groot. Homem-Aranha. Tem Homem-Aranha do 1960. Tem Homem-Aranha. Tem os X-Men da que tá. Pô, era da Fox Kids. Quem lembra disso? Só que esses desenhos eles estão em inglês e sem legenda. Deixa eu voltar aqui um pouquinho. Nós estamos, ó, para você ter uma ideia, ele já tem todos os episódios de Simpsons. É isso, ó, da temporada 1, temporada 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oh, lá, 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 lá. Olha, já temos a temporada 15, 16, 17, 18, 19, 20, tá, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ele parou na temporada 30, se não me engano, acho que na Fox mesmo eles começaram a 31, 32, não lembro. Mas ele vai até a 30 aqui, tem os episódios, só que tá em inglês, tá bom? Que mais aqui? Então, temos Disney, temos Pixar, temos Marvel, temos Star Wars. Star Wars, não, desculpa, Star Wars. Star Wars, você tem tudo que você gosta de Star Wars, tem aqui. Deixa eu ver aqui. Ele tem os filmes. Ele tem Lego, ele tem Rebels, ele tem. São pequenas tirinhas, né? Pequenas sketch shorts. Ó, ele tem todos os filmes aqui. Só que assim, por exemplo, Empire, ó, ele tem a trilogia. Só que quando você abre, por exemplo, ele tem os extras também. A maioria dos filmes e seriados aqui tem extras. Então você consegue acessar. Por exemplo, vamos entrar nesse extra aqui. Olha aqui. E o legal aqui, ó, por exemplo, aqui em cima, ó, ele só tem subtitles, vamos ver áudio, e só tem inglês e subtitles não tem. Esse aqui não tem porque ainda está em fase de aprimoramento, né? Tá passando para o português Brasil. Another happy landing. A qualidade é maravilhosa. Vamos voltar aqui. Peraí, deixa eu voltar. Vamos.
Bem, aqui a parte do Marvel Funko Pops, ele tem umas pequenas tirinhas, né? Ele tem umas pequenas animações do Funko Pop. Essas não precisam nem de legenda, nem de áudio, porque não tem. Bem, sobre o tipo de qualidade, você pode ver que é perfeita a qualidade, tá? O meu Mi Stick TV da Xiaomi aqui, ele não é 4K. Minha TV é 4K, mas ele não é 4K. Então ele tá 1080, mas pode ver que a qualidade tá perfeita, tá? Bem, sobre a parte de originais, a parte de dublagem, a parte de legendas, os originais do Disney Plus, que são exclusivos Disney Plus, eles já estão mais ou menos 80% já em português, sendo um pouco menos dublado, só que mais legendado. Só que você consegue encontrar a legenda de todo mundo, tá? E o que tá somente em inglês, você consegue botar a opção de legenda até português de Portugal. Isso que eu achei bacana. Ou então mesmo em inglês, se você tem um pouco de facilidade com o inglês, tá bom? Então, praticamente, essa é a tela do Disney Plus. Tá? São todos tudo que acontece aqui no Disney Plus está nessa tela. Então você pode escolher lá em cima, como eu disse, né? Você pode escolher por Disney, você pode escolher por Pixar, por Marvel, por Star Wars, por National Geographic. Então você, cada vez que você clica num desses, ele te mostra a opção de programas, de seriados que tem, tá? Tem seriados com pessoas famosas, isso que eu acho bacana também. Então você que gosta de natureza, você que gosta de seriados, né, de animais, National Geographic é um prato cheio, tá bom? Tem na TV a cabo? Tem, mas aqui você tem um pouquinho mais especial, tá? Você que é fanático por Disney, aqui, nossa, aqui tem os seriados que passam no Disney XD, aqui tem os desenhos, aqui tem os filmes, ó, Magic Camp, que acabou de sair, tem os desenhos novos, desenhos antigos, aí como eu falei, tem os seriados da Disney, tem os documentários da Disney que explicam muita coisa que quem é fanático da Disney às vezes não conhece, como comentei, a história do Walt Disney, a história dos parques, como é que funciona os animatrônicos, como é que eles fazem os animatrônicos. Então, muita coisa aqui você acaba descobrindo no canal Disney. Mas aqui tem recomendações, você pode colocar em favoritos, você pode buscar sobre Howard. Aqui tem clássicos, aqui tem filmes de sucesso, aqui tem os originais, como Phineas e Ferb, Muppets, Weird of True, Disney Howard, Black Aitken, Road Trip, Family Sundays, Into the Unknown, que é o Making of Frozen 2, Disney Encore, Imagineer, que ele conta a história da Disney, Mandalorian, que muita gente assistiu no Torrent, né? Então, Pixar in Real Life, aqui são uns shortcuts que mostram o Wall-E, mostra a turma do Toy Story, mostra o Russell, que é do Up, também em Nova York, né? São personagens, são tipo uns live actions pequenininhos. Deixa eu ver aqui mais aqui. Deixa eu ver aqui. Filmes de aventura e ação, filmes nostalgia, que você tem. Nossa, Benji é muito antigo mesmo. Você tem Branca de Neve, você tem Alice no País das Maravilhas, Davy Crockett. Nossa, isso é muito velho, mano. Você tem a Ultra HD, HDR, nossa, você tem Cinderela, olha que bonito isso. Aí embaixo ele te mostra os filmes sugeridos também, né? Tudo depende também da sua internet, né? Que eu tô com uma internet de 100 megas. Aqui já tem o filme dos dois irmãos, né? Que chama Onward, que é com Tom Holland. Que, se eu não me engano, quem tá dublando agora é o Willen, tá dublando. Tem Coco, tem Carros, tem Pixar, tem Fox, tem Disney. Tem tudo aqui, então. Tudo que você possa imaginar, tem. A volta ao mundo em 80 dias com Arnold Schwarzenegger e Jackie Chan. Nossa, nem sabia que tinha esse aqui. Tá aqui, ó. Arnold Schwarzenegger. Ele é um rei num país lá que eles vão visitar. Ah, eu lembro desse filme. Eu lembro. Ó, Shortcuts de Funko, né? Que eu acho muito bacana isso. Deixa eu ver aqui mais. Pra eles, meus amigos. Aqui tem os Disney Channel, os favoritos: Camp Rock, Cheetah and Girls, Hannah Montana, Lizzie McGuire. Então é muita coisa que tem na Disney Plus já. Então tem muita coisa para entrar. Por exemplo, as crianças: Disney Junior Series. Por exemplo, The Book Once Upon a Time, com o Rei Leão que tem aqui, Muppets Baby, Puppy Dog Pals, Nursery Rhymes. Out of Box, Lion Guard, Hen Many, Fancy Nancy, Little Einstein, Mickey Mouse, Road Racers, Tots, o livro do Pooh, o Tigrão. Nossa, tem muita coisa assim, tem coisa para adolescente, tem coisa para adulto, tem coisa para criança e tem coisa para bebê.
tá? E com relação ao preço, a gente não sabe ainda quanto vai sair, estamos esperando uma posição da Disney. Eu imagino, se você calcular as tarifas de Netflix que está saindo 20 e pouco, eu imagino que vai sair por volta de 29 a uns R$39 por mês. Eu imagino que seja isso. Essa é a minha opinião. Eu posso estar errado. Ah, spoiler sobre Mulan. Sim, e Mulan entra para os assinantes no Brasil. Não, no mundo. No mundo, em 9 de dezembro. Só que, por exemplo, aqui na Disney Plus, para quem não sabe, vai entrar o seriado Loki, que é o seriado Loki. Vai entrar Vision em Wanda, que é o seriado do Visão e da Wanda. WandaVision, né? Que é o seriado que eles estão numa época antiga. Vai o seriado do Bucky e do Sam, né? O Sam Wilson e o Bucky, né? Que é o companheiro do Steve Rogers. Os dois ex-companheiros, o companheiro antigo e o companheiro novo, né, do Steve Rogers. Então, pra vocês verem, ó, por exemplo, novidades no Disney Plus. Aqui ele mostra as novidades no Disney Plus. Isso aqui é o que entrou agora. A Cinderela até dias atrás não tinha essa Cinderela aqui nova. Não tinha Phineas e Ferb, o filme do Gorila, Alice. Eles estão colocando os filmes mais antigos para completar aqui esse canal do streaming. Os Incríveis 2, X-Men, Muppets Now, Quarteto Fantástico entrou acho que faz uns 3 dias atrás, Match Camp também entrou faz poucos dias. Então, mais ou menos é isso. Com relação ao preço, a gente não dá para saber ainda, vamos esperar a posição da Disney, tá? Mas é para vocês conhecerem o canal aqui do Disney Plus, o sistema de streaming Disney Plus, que eu acho assim, na minha opinião, vai ser muito bacana, tá? É assim, para quem é ficcionado em seriados policial, seriados de terror, aqui não tem. Por exemplo, seriados de mais ação, o que tem no Amazon Prime, por exemplo, é Jack Ryan, você não vai ver aqui no Disney Plus. Não sei se por enquanto, ou se pode ser que eles fechem parceria com outras empresas, isso ainda a gente não sabe. Só que uma coisa é certa, por enquanto o Disney Plus, ao meu ver, se vocês deram, porque eu tô passando aqui para vocês verem, se vocês deram uma, assim, quem é fanático de Disney é um prato cheio, porque vai ter tudo da Disney, tem as histórias da Disney, tem os seriados novos, exclusivos da Disney, para quem gosta de Muppets também tem coisa nova da Disney, mas para quem é aficionado em seriado de terror, em seriado policial, em seriado de CSI, de mortes, essas coisas, a Disney aqui não tem. Pode ser pela faixa etária. Vocês ficaram de olho aqui, conhecendo todo o Disney Plus, mais ou menos. Agora é questão de vocês entrarem e fuçar todos os tipos de conteúdo. Então, o Disney Plus é mais ou menos isso, tá? Vale a pena. Quando vier para o Brasil, vale a pena pelo preço. Se você tiver com gana, tiver com fome de conhecer Disney Plus, assistir, então você vai ter que gastar um pouquinho com o VPN, vai ter que gastar um pouquinho com a assinatura do Disney Plus, tá bom? Porque aí você vai poder assistir antes de todo mundo. Só que, por exemplo, dia 4 agora, eu vou ter disponível Mulan. Só que vem aquela. Será que vai valer a pena assinar? Porque Mulan, pelo dólar, que tá hoje em dia, se eu quiser assistir, vai sair R$120, né? Aí também vem aquela. Será que vai sair no tradicional torrent para o pessoal puxar? Ou a Disney vai conseguir cortar todo mundo, né? Aí fica a dúvida. Will bring honor to us all. Where the fairy tale ends is where our story begins. Who? Christopher Robin. Quite a few women working in the space program. Everyone tells me I look just like today's guest. Hi. I know where I wanted to be, and I just put my mind towards that goal. Weird but true, before trains, there were no official time zones.
you doing here, Miguel? Oh, no. Where have you been? Investigate. Galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do Disney Plus. Se você gostou, deixa o seu joinha, compartilha, comenta abaixo o que você achou e comenta abaixo assim, tipo, qual programa você mais espera no Disney Plus, o que você viu até agora, o que mais te chamou a atenção, beleza? Então, ficamos aí. Até a próxima. Tchau!